Fala pessoal, sejam muito bem-vindos aí novamente ao meu canal do YouTube. E hoje vocês podem ver aí Corsinha na oficina. Pessoal, isso aí ó. Fui fazer uma viagenzinha aí de mais ou menos 400 quilômetros com Corsa, tá? Fui para São Paulo, na casa dos meus pais aí. E quando eu voltei, né, ao frear o carro, tô escutando um barulho vindo da parte traseira, tá? Infelizmente eu não sei ainda se é desse lado aqui ou do lado direito lá. Mas a questão é que a gente vai desmontar, vamos analisar aqui o que tá acontecendo e eu vou passar aí para vocês em vídeo. Mas antes da gente começar com o vídeo aí, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Deixa o sininho ativado aí das notificações para toda vez que eu postar um vídeo novo você ficar sabendo, né? E compartilhe esse vídeo aí com a galera. Compartilhe esse vídeo aí nas suas redes sociais e dá aquela moral pra gente, beleza? Se você quiser mandar a tua contribuição, eu deixo aqui em cima aqui sempre o Pix para você fazer qualquer Pix aí de qualquer valor, tá? Não necessariamente precisa ser valor alto, qualquer valor aí que você julga bom e que vai fazer uma diferença aí para ajudar o meu canal. Você por gentileza faça o Pix aí, beleza? Tá aqui em cima, edson_als@yahoo.com.br. Pessoal, e se você quiser enviar a tua pergunta, no campo de descrição do Pix você envia a tua pergunta que eu respondo aqui em vídeo ela para você, beleza? É isso aí, vamos pro vídeo. Valeu! Bom pessoal, então como eu estava falando para vocês, nessa viagem de 400 km que eu fiz até São Paulo, tá? Infelizmente quando eu voltei, ele voltou fazendo esse barulho, tá? Então vamos desmontar aqui e ver do que se trata. Provavelmente deve ter algum problema na lona de freio, tá? Então aqui a gente já desmontou a roda já tá ali, o carro calçado, tá? E aí a gente vai fazer o que? A gente vai tirar esse tambor de freio aqui para ver o que aconteceu com a lona, tá? Então a gente já soltou o parafuso central ali, tá? Aquela porca castelo tá ali, tá tudo solto, tá? Isso aí é bem tranquilo de fazer, beleza? Então ali só falta tirar a arruela ali de encosto e o rolamento. Nesse ponto a gente também já aproveita para fazer uma verificação dos rolamentos também, se tá com folga, se tá tudo tranquilo. E aí a gente engraxa novamente eles e remonta tudo. Depois a gente vê o que tá acontecendo aí com as lonas, beleza? Então, o outro passo aqui que a gente vai fazer agora é o que? É fazer para ficar fácil aqui para soltar. Se você puxar aqui, ó, você vê que a lona de freio ela bloqueia a passagem do tambor, tá? Ele não sai. Você pode fazer o que você quiser aqui que ele não vai sair, beleza? Então, para isso a gente tem que fazer o que? A gente tem que meio que soltar o parafuso de regulagem. Aquele parafuso ali, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, aquele parafuso ali, ó, vamos ver se ele foca, vamos ver, olha lá, esse parafuso aqui, tá, esse parafuso aqui e esse cabo é o cabo do freio de mão, tá certo? Então a gente vai desrosquear ele um pouquinho aqui e vamos soltar para a gente ter folga suficiente para quê? Para a gente conseguir tirar aqui as lonas, beleza? Então eu vou fazer isso lá, tá? Não vou mostrar para vocês, mas é uma questão de fácil resolução lá, tá? E aí vocês podem fazer e vai soltar aqui o tambor aqui, beleza? Aqui a gente já pode até ver o rolamento, ó. Rolamento aqui, eu tinha feito a troca, a substituição dos rolamentos, tá? Mas é isso aí. Vamos aí desmontar lá, né? E aí eu já mostro pra vocês aqui em mais detalhes ele solto, é que eu volto. Bom, rapaziada, então depois que eu desmontei aqui, né, é desse lado mesmo que aconteceu o problema, tá? Só que as lonas estão
numa espessura bacana aqui, ó, não chegou nos rebites nem nada. Tá tudo dentro dos conformes, beleza? Ó, tá tudo dentro dos conformes aqui. Bastante sujeira, bastante poeira e o disco, né, o tambor no caso, né, felizmente se foi, tá? Aqui tem muitos dentes aqui, ó, tá? Por quê? O que aconteceu, pessoal? Essa mola aqui, ó, se soltou, tá? Ela se soltou, então a gente vê aqui bastante locais aqui que ela simplesmente se desintegrou, tá? Ela comiu bastante aqui, ó, né? Então ela ficou aqui jogada aqui na parte de baixo, então toda vez que freava ela se encaixava aqui e tal, e aí foi ocasionando isso aqui, tá? Esse tambor aí é lixo, tá? Vamos ver se a gente consegue comprar uma mola dessa, se a gente tem disponível, né, no mercado uma mola dessa. Não sei se eu vou conseguir, né, e vamos ver o que a gente faz aí, beleza? Mas o mais aqui, ó, não tem nada estragado não, tá? Só mesmo o fato dessa mola ter pulado, né? Então essa mola, se eu não me engano, ela é daqui, tá, pessoal? Se eu não me engano, tá? Se não me falha a memória, essa mola é daqui, ó. Ela é colocada aqui, tá? Ó, nessa posição aqui. Se eu não me engano, tá, pessoal? Eu tenho que confirmar isso certinho pra falar com propriedade pra vocês. Se eu não me engano, essa mola é aqui, ó. Ela vai aqui e pega aqui do outro lado, ó. Esse outro buraco que tem aí, ó. Aqui, ó. Tá? Então, se eu não me engano, ela é aí, tá? Se não for, aí eu confirmo pra vocês depois, que eu tenho que ver se eu acho o catálogo de peça, tá, do Corsa, pra mim ver em qual posição que ela é montada, tá? E até por isso eu vou procurar pra ver se eu acho o código dessa peça, coisa assim, pra mim ver se eu compro essa mola, se eu acho na autopeça ou não, beleza? Então já que eu posto alguma coisa aí pra vocês, beleza? Já que eu volto. Bom, pessoal, então voltei aqui e só pra fazer a correção, tá? Eu descobri da onde que é a molinha aqui, vendo alguns tutoriais aí na internet, algumas coisas, né? Eu descobri da onde que era. E aí também eu lembrei que eu tinha guardado, né, algumas peças aqui em casa, ó. Eu tinha um tambor de freio guardado da época que eu comprei o eixo aqui traseiro e veio com os tambor. Então tem um tambor aqui, ó, novinho, beleza? Dá pra mim usar no lugar desse aqui. Esse aqui vai pro lixo, né? E eu também tinha um conjunto de sapatas, tá? Também jogado lá, que ele tem todas as molinhas, ó, pessoal, tá? Todas as molinhas. E aí deu pra ter uma ideia também de onde era a molinha. Olha aqui, pessoal, ela aqui, ó, onde fica, tá? Então eu tinha falado ao contrário, né, que ela era daqui pra cá, né, nesse buraquinho, mas não é. Ela é daqui, dessa pecinha que tá solta, pra cá, tá? Inclusive aqui, ó, tem um local aqui, ó, a sede da molinha aqui, ó. Aqui, ó, pessoal, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver aí na filmagem. Ó, tem um buraquinho aqui onde vai encaixar a molinha aqui, tá? E aí vai aqui, ó, beleza? E ela vai atravessada, ó. Ela vem aqui pela frente e vai lá pelo fundo, tá? Vamos ver se a gente coloca essa molinha aí. Acho que não vai dar muito trabalho, não. Tirar essa daqui e aí eu já vou colocar ela aqui no lugar aqui pra vocês verem, beleza? Já que eu volto. Bom, pessoal, tá aí, ó, extremamente de boa, tá? De colocar. Olha onde ela fica ali, ó. Tem o furinho dela, tudo bonitinho. E atravessada lá pra trás, beleza? Bem tranquilo, tá, pessoal? Bem facinho de pôr.
tirar. A única coisa que eu vou tentar tirar aqui, pessoal, são as pistas de rolamento, tá? Daqui, beleza? Tanto um lado aqui quanto o outro. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ó, tanto essa pista aqui quanto essa outra, eu vou tentar colocar essas daqui, tá? Eu não vou reaproveitar essas outras aqui, porque aqui eu também tenho duas pistas de rolamento aqui, só que eu não vou usar essas não, tá? Como o rolamento aqui já tá pouco gasto e tal, as pistas de rolamento dele são essas, então eu vou preservar essas pistas de rolamento aí, tá? Pra mim não ter um problema aí futuro, um desgaste talvez aí prematuro do rolamento, beleza? Então é isso aí. Eu vou tentar tirar aqui também não é muito difícil não tirar, tá, pessoal? Vocês vão apoiar esse tambor aqui em um local, tá? E com uma chave de fenda vocês vão bater. Lá embaixo tem um recorte para vocês conseguirem tá batendo, beleza? Mas antes eu vou dar uma limpada nesse tambor aqui. Esse tambor tá sujo pra caramba. Vou limpar. E também uma coisa boa também é se testar as roscas, né? Porque como esse tambor aqui ele é velho, né? Então tem que dar uma lubrificada, tá, pessoal? É bom dar uma lubrificada nele, passar um óleo, beleza? Ó, pra testar aqui as roscas tudo certinho, pra ver se ele tá 100%. Mas isso aí eu vou fazer, vou limpar ele certinho e aí daqui a pouco eu volto aí com tudo certinho, beleza? Daqui eu volto. Bom, pessoal, então eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, mais ou menos, tá? Onde fica as janelas ali que você vai ter que bater, tá? Pra sacar a pista do rolamento aqui, ó. Ó, tá vendo ali? A gente tem uma aqui, ó. Ó, uma janelinha ali, ó. Tá vendo que toda a volta dele, aqui ele tem alguns locais que não dá pra você colocar uma chave, né? No caso aqui pela parte traseira, mas tem um local específico que você consegue. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Ali. Ó. Ali você consegue, tá? Tanto ali quanto aqui, ó, na parte de cima também, é o mesmo local. Tá vendo ali a janelinha, pessoal? Não sei se vocês estão conseguindo ver aí. Bacana. E eu também não consigo fazer uma posição legal aqui pra vocês. Ó, mas tem uma janelinha aqui, ó. E aí por trás do rolamento, lógico, né, ó, por essa parte aqui, ó, você vai colocar uma chave, ó, uma chave aqui assim, e vai bater naquela janelinha lá, tá? Vai bater aqui na chave, vai batendo e ele vai sacando o rolamento, tá? É bom bater de um lado, aí do outro aqui, ó, também tem uma janelinha, tá? Ó, do lado do outro, pessoal, ó. Um lado aqui e do outro ali também tem. E aí você vai batendo devagarzinho com a chave e aí você consegue sacar tanto o superior lá, ó, tanto esse aqui, né, aquele menorzinho, quanto o maior aqui, ó. Os dois você consegue sacar, tá? Eu vou sacar eles aqui, eu mostro pra vocês quando tiver fora aqui, tá? E aí eu vou sacar daquele lá também, beleza? Pra mim aproveitar a pista do rolamento. Essa pista aqui, ó, embora ela não esteja ruim, tá? Eu vou optar por colocar, ó, essa daqui ela já tá marcada, ó lá, ó. Ela tá marcada, mas a interna aqui não, tá? Mas mesmo assim eu vou optar por colocar a pista que tava no meu rolamento ali já rodando aqui, beleza? A pista que é original dele, tá? Já que eu volto aí. Bom, pessoal, ali, ó, só batendo de um lado, do outro, tá, ó. Batendo de um lado e do outro. Aí aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó. Ó como ele já abriu um vão ali, ó. Tá? Olha ali, ó. Não sei se vocês conseguem, ó. O rolamento já, a capa já tá bem aqui, ó, próximo da saída.
E é continuar batendo dessa mesma forma até ele descolar por completo, tá? Fazer isso aqui nos dois e aí tá pronto para sair, beleza? Já que eu volto. Bom, rapaziada, agora dá pra vocês terem bastante noção aí do que eu tava falando, ó, da janelinha aqui pra fazer a retirada dele, ó, dos rolamentos, né, da capa do rolamento, ó, uma do lado e outra do outro. E lá embaixo é a mesma coisa. Deixa eu virar aqui. Ó. Uma do lado ali, ó. E outra do outro aqui. Ó. É fácil de tirar. Aí eles já estão ali, ó. Saquei eles já. Ó. E aí vamos tirar daquela panela que estava instalada no carro. E aí vamos colocar as pistas originais, né, daquele rolamento. Beleza? Mais um pouquinho aí. Já tá no ponto de colocar. Essa daqui eu já posso dar uma lavadinha nela, né? Posso dar uma lavada nela pra preparar ela pra colocar ela no lugar aqui. Beleza? Já que eu volto. Bom, pessoal, então aqui, ó, já fiz a colocação aqui das pistas aqui do rolamento, tá? No tambor aqui que a gente vai usar, tá? Tanto do lado aí como do outro. Tudo belezinho, certo? Tô pensando só em passar uma lixa aqui em alguns pontos aqui da pista aqui do tambor, que tem uns pontos aqui de ferrugem mais grosseiros aí. Eu acho que eu vou tirar na lixa, tá? Aí já lavei aqui também, ó. Não sei se vocês estão percebendo aí, ó. Já lavei. Já tirei boa parte da sujeira aqui também, ó, o tanto de sujeira, né? Aqui também não tem muito o que fazer, é só passar bater mais um pincelzinho aí só pra tirar mais ou menos alguma sujeirinha que fica, né? Porque, querendo ou não, essa parte aqui é uma parte muito suja, né? E com o tempo vai sujar de novo, não adianta, né? O que importa aqui é as lonas aqui estão em bom estado, tá? Até que tá precisando trocar daqui um tempo já. Tá fininha aqui já tá fina. Aí uma outra oportunidade aí eu troco, tá? Engraxei aqui esse rolamento. O outro ali também tá engraxado, tá? Ó, já engraxei aqui. Beleza também. Engraxei com essa graxa aqui própria para rolamento, tá? Da SKF. Quando você compra o kit de rolamento, ele vem com essa graxa. Então, eu coloquei essa graxa aí mesmo. Mas se você tiver uma graxa de boa qualidade aí, uma graxa azul ou qualquer outra graxa aí boa, também pode utilizar, tá, pessoal? Beleza? Então, algo mais aí eu já vou voltar com o serviço praticamente finalizado, tá? O que a gente vai fazer aqui? A gente vai... Só vou dar uma lixada aqui no tambor, tá? E aí vou colocar ele aqui. Colocar o rolamento, né? A porca castelo ali, tudo bonitinho. E a cupilha, beleza? Já que eu volto aí, pessoal. Bom, pessoal, tá aí. Tá feito. Agora é só colocar a tampinha ali, beleza? E fechar tudo aqui, tá? Funcionou bacaninha aqui, ó. Tá? 100%. Aí vamos ajustar o freio e ver como é que vai ficar aí. Mas eu acredito que vai ficar 100%. Beleza? Vamos colocar a tampinha aí já que eu volto. Bom, pessoal, então aqui ficou o resultado final, tá? Eu passei uma escova de aço aqui
para tirar toda a sujeira dele. E depois eu fiz uma aplicação aqui de um lubrificante, tá? De um sprayzinho aqui só pra ele não dar ferrugem aqui por fora aqui e tal. Ficar preservado aí por um tempo, tá? Em paralelo com isso também coloquei um pouco de desengripante aqui nas roscas, nos parafusos. Beleza? E aí vou seguir aqui com a montagem do pneu, beleza? Ficou tranquilo aqui, tá? Lembrando, para quem quiser fazer isso, não exagera muito no desengripante, tá? Para não ficar contaminando a lona para lá de dentro, tá? Só um pouquinho, só mesmo para fazer a preservação aqui da parte de fora, né? E tá aí, esse é o resultado final, beleza? Depois que eu tava colocando aqui tudo aqui, aí eu vi aqui, ó, que esse tamborzinho é original GM. Aí, ó, o símbolozinho da GM ali, original, beleza? Então, estoquezinho aí, ó, as peças aí que eu tinha de um eixo que eu comprei. Acho que até tava documentado em vídeo aí quando eu fiz a troca do eixo aqui, tá? E esse eixo aí veio com os tambor, veio com toda a parte de freio e tudo. E aí eu fiz a troca somente do eixo e as outras partes eu guardei, né? Então ficou aí, ó. E agora me serviu muito bem. Bom, pessoal, voltei aqui. Eu tava finalizando aqui o serviço, tá? Desse lado aqui. E quando eu acabei de montar tudo aqui, o freio ficou muito travado, tá? Quando eu soltava o freio de mão, a roda não soltava. E aí eu comecei a investigar aqui o que estava acontecendo, né? Soltei o cabo lá embaixo, lá, aquele cabo que a gente tinha soltado ali, tá? Aquele cabo, né? Soltei ele e mesmo assim não destravava. Então o que acontece? Eu comecei a verificar que tinha muita sujeira na onde tá passando os cabos de aço aqui, tá? Vou ver se eu consigo mostrar aqui desse outro lado, onde eu já fiz o serviço aqui. Tá, vamos ver se eu consigo mostrar. Olha aqui, pessoal, ó, nessa peça aqui, ó, tá vendo? É onde passa o cabo de aço. Ela tem uma peça de nylon ali dentro, tá? Que tava bem suja, pega bastante sujeira. E eu fiz o que? Fiz a lubrificação desse lado, tá? Como eu já tava fazendo desse lado, o que restou pra gente? Fazer do outro também, tá? Então eu já aproveitei aqui pra tirar tudo aqui também. Aí eu vou mostrar aqui a peça pra vocês, ó, tá? Era uma peça com aço aqui, né? Que é o aço da suspensão, né? Envolvida em uma bucha de nylon que vai ali dentro, tá? Então você tira essa bucha, folga todo o cabo de aço, tá? Lá naquela peça lá central lá da suspensão onde a gente tinha mexido primeiramente, né? Aquela peça que tá ali em cima da suspensão. Então você folga tudo lá, aí para dar folga pro cabo aqui, para você conseguir ir forçando aqui e tirando a peça, tá? Tirei a peça, fiz a lubrificação dela aqui, né? O cabo tá bem mais livre aqui pra correr, tá? Então eu acredito que não vou ter problema. E aí a gente tirou esse lado aqui todinho, beleza? Pra gente ver o que tava acontecendo. E aí eu já notei aqui que precisava de uma lubrificação, que agora que eu já tirei, né? A graxa velha que tava aqui, tá? Mas precisava de uma lubrificação nesses rolamentos, tá? Fiz uma limpeza aqui mais ou menos, beleza? Ó, mas tem bastante, se vocês notar aqui, ó, tem bastante ferrugem aqui, ó, tá? Então provavelmente entrou água aqui nessas partes e aí contaminou aqui, ó. Olha aqui, ó, como é que tá. Tá? Então vamos fazer uma limpezinha aí, vamos fazer conforme a gente fez lá do outro lado, tá? Vamos fazer, limpar esses rolamentos, colocar graxa nova, tá? Já fiz, lixei aqui essa parte aqui das lonas de freio, beleza?
Dei uma lixadinha aqui na pista aqui do tambor, tá? Esse tambor aqui tá bem... O desgaste tá bem menos aqui, tá? Tá bem tranquilo o desgaste. Beleza? Diferente do outro lado lá que o desgaste foi por conta da mola que se soltou. Beleza? Aqui tá bem mais tranquilo. Eu vou lubrificar aqui já que eu volto aí com vocês, tá? Vou limpar tudo aqui e lubrificar pra gente colocar tudo novamente aí, beleza? Já que eu volto. Bom, pessoal, então finalizado aqui, tá? Fiz a regulagem lá embaixo do carro, ficou freio bastante eficiente aí, freio de estacionamento. Tá legal aqui pra mim, tá? Então é isso aí. Fizemos além do que devia aí, né? A princípio a gente só ia trocar tambor de freio desse lado por conta daquele barulho que a gente tinha falado no início do vídeo aí, né? Depois da viagem. Mas aí, findou que a gente fez uma regulagem aí do freio de mão, fez uma lubrificação aí dos rolamentos. Então fizemos mais aí do que devia, tá? No mais é isso, tá? Queria agradecer vocês aí pela presença até aqui. Se gostou desse vídeo, dá aquele like, fortalece aí pra gente. Compartilha esse vídeo com a galera. Se você não é inscrito, considere se inscrever aí no canal, tá? Sempre que eu tô postando vídeo aí, pra você receber a notificação, ativa o sininho, beleza?